Por que você se esconde, Senhor, quando a aflição me bate? Por que se afasta no dia ruim, quando a dor me abate? O ímpio no seu orgulho persegue o pobre e o fraco. Que ele caia na armadilha que ele mesmo preparou no rasto. O perverso se gaba do que o coração deseja. É um pecado. E o ganancioso amaldiçoa o Senhor. Vive no seu próprio lado. No seu nariz ele só diz: Deus não vai me achar, ele esqueceu. Em todos os seus pensamentos, Deus não existe, ele creu. As palavras dele são sempre de maldade e engano não vejo. O seu esconderijo é o lugar onde ele mata com desejo. Olha para o pobre esperando no canto, esperando a queda. Oprime o fraco, apanha na sua rede, sem ter mais pressa. Ele pensa, Deus esqueceu, ele cobriu seu rosto e não verá. Mas levante-se, ó Senhor, não se esqueça de quem clama, não vá. Você viu o problema, a dor, o sofrimento. Tiro toda a dor. O aflito se entrega a ti. Você é o ajudador. Você quebra o braço do mal, tira o poder do perverso. O Senhor é rei para sempre, e eles serão dispersos. Você ouve o desejo do humilde, dá atenção
quebrado. Faz justiça ao órfão e ao oprimido, e não deixa de lado no Senhor, e a Ele meu refúgio entrego. Então por que vocês dizem pra alma, fuja como pássaro cego? Corra pro seu monte, vá se esconder do que vem. O ímpio prepara o arco e atira flechas, mirando bem. Quando fundamento a lei, a justiça é destruída. O que pode fazer o justo perde a sua vida, mas o Senhor está no seu templo santo lá no céu. O seu trono é fixo, seus olhos veem tudo o que aconteceu. O Senhor testa o justo, mas detesta quem ama a violência. Chuva de fogo e enxofre Ele manda pra quem não tem clemência. Vara de fogo ardente será a porção que eles terão, eu sei, pois o Senhor é justo e a retidão Ele ama o seu rei. Sobre aquele que é honesto e puro, eu o busco no meu coração. Ele é meu porto seguro. Salva-me, Senhor, pois o fiel desapareceu. A honestidade já era. A verdade entre os homens não existe mais. Me espera. Fala falsidade pro seu vizinho, com lábios lisos
e falsos falam com o coração dobrado, cheios de maus passos. Que o Senhor corte os lábios que bajulam, que os destrua, e a língua que fala com arrogância, que ela se dilua. Eles dizem, pela nossa língua vamos ser fortes, vamos mandar. Nossos lábios são nossos, quem pode nos dominar? Por causa do pobre que é roubado e do gemido do necessitado, o Senhor diz, eu me levantarei agora, eu vou ficar do lado. Eu o porei em segurança, longe de quem sopra mentira. Sim, as palavras do Senhor são puras, não tem ira. Como prata refinada 7 vezes no forno, sem defeito, assim é a promessa de Deus que nos trata com respeito. Tu, Senhor, nos guardarás para sempre, nos proteja do meio dessa geração má, que o seu poder me reja. Os ímpios andam por toda parte, se gloriam e fazem festa. Quando a maldade é exaltada, a verdade não presta. Mas eu confio no seu livro e no que você me diz. A sua palavra é luz que me salva, me fazendo